prazer receber a família botafoguense aqui nesse grandioso evento. Nós estamos indo para o nosso quarto evento, esse ano especialmente a Costela do Chão. Nos outros 3 anos anteriores foi feito a Boi no Rolete. E agora nós resolvemos optar pela Costela do Chão. E houve uma aceitação muito grande da família botafoguense. E a gente fica feliz de ver a casa cheia, de ver os torcedores aqui, com suas famílias, os atletas. E hoje, especial, apresentando o Samuel Santos, que retorna ao Botafogo, e ver a alegria da toda a torcida e coletividade botafoguense. Onde tem botafoguense, a gente fica feliz em encontrar, né? Então é sempre, sempre um privilégio, é sempre uma coisa muito gostosa reunir a nossa coletividade. Esse é o quarto evento que nós estamos realizando, né? Os 3 primeiros foram Boi no Rolete, agora estamos fazendo a Costela. Mas o mais importante o que seja reunir o nosso povo, né? Estou muito feliz, tivemos uma adesão muito grande. As pessoas estão vindo, colaborando, os atletas, apresentamos o Samuel. Quer dizer, é muito trabalho. Vamos ralar bom dia e agora fazer um grande Paulistão.